você que esteve conosco na Sala São Paulo no ano de 2016, que se encantou, se emocionou, se divertiu e vibrou com a nossa música, nossos sinceros agradecimentos e o desejo de que 2017 seja um ano de esperança, de recomeço para um mundo maior. Esperamos vê-lo novamente em nossa próxima temporada. Boas festas!